paciência. Chegamos aqui na lagoa, na altura do Jardim Botânico. Vamos para a cachoeira. Cachoeira aqui. Chegamos aqui no alto. A gente anda 10 minutos e tá aqui, ó, natureza, ar puro. Essa torre aqui tá logo no início, então você vê ela, está no caminho certo. Só para ela estar situada aqui, bem perto da cidade, da lagoa, já é uma coisa bem especial. Não é todo dia que a gente consegue vir também, mas... Pula! Ó, já passou um pouquinho depois da rede elétrica lá da torre elétrica. Já tô ouvindo barulho de cachoeira. É sempre renovação de energia e purificação depois de um exercício, depois, né, de ter praticado esporte, ela dá uma zerada. Passou a rede elétrica, tá chegando já quase. Poucos minutinhos. Que linda, né, galera? Vocês estão vendo aí? Tá torto, a câmera tá pendurada. Seu patins tem freio? Tem? Manda um abraço aí pra galera da Mafrem. Valeu, Mafrem.